foi essa porra? Pegou o rompedor aqui. A gente só dá uma descansadinha que eu vou fazer um jabá aqui. Tudo bem, meus amigos? Eu estou em mais uma obra aqui em Caxias do Sul. Quero mostrar um negócio para você agora aqui, gente. Ó, uma coisa que eu bato muito nos meus vídeos, nas minhas obras. Você percebe que essa parede ela está se descolando bem facinho. Olha só. Olha aqui, ó. Olha a situação desse reboco aqui, gente. Vou ter que retirar todo ele. Justamente só com um item. Olha só. Aqui, quando o pedreiro fez essa obra, ele tecou o seguinte fato que ele não fez. O que ele não fez aqui nessa obra aqui, ó? Ele não fez o sarapico por baixo dessa parede. Por baixo desse reboco, aliás. Olha aqui, ó. Se aqui tivesse o sarapico bem feito, esse reboco aqui, ele tem uma espessura muito grossa. Mais ou menos aqui, eu calculo uns 3 a 4 centímetros. Mas mesmo assim, se tivesse o sarapico aqui embaixo, essa parede jamais teria se desprendido. Tá bom? Então, quando você for fazer um reboco na sua casa, peça para que o pedreiro faça um bom sarapico por baixo, que só assim, ó, você evitará essa dor de cabeça, ó. Além de acontecer todo o tijolo por baixo, ainda cria umidade aqui entre o reboco e a parede de tijolo, e consequentemente isso aqui vai acabar, então, desprendendo da parede e levando o seu reboco, deixando ele todo louco e consequentemente caindo como está esse aqui, gente, ó. Isso aqui é uma coisa que tem muitos pedreiros que ainda querem fazer reboco sem fazer sarapico. Na maioria das vezes eles pegam uma parede interna de tijolo maciço, molham bem a parede, passam uma mangueira d'água e molham e diz para o seu cliente o seguinte, que uma parede bem molhada ele fixa, realmente na hora ele fixa, mas com o tempo ele acaba desprendendo como você está vendo aqui, ó. Então, sempre exija que o pedreiro faça o sarapico antes de rebocar qualquer parede, principalmente na área interna, gente, que é o que mais dá problema com umidade. Quando é na parte externa, sol então ainda acaba durando um pouco mais, mas na parte interna exija que o seu pedreiro faça um bom sarapico, tá bom, meus amigos? Um abraço, meu faz tudo da Marca do Sul, WhatsApp 481-5024-29, para você construir ou reformar. Direto de Caxias do Sul, fui! Tudo a Marca do Sul.